Oi pessoal, a receita de hoje é muito simples e rápida. Sabe aquele risoto que nós fizemos de linguiça com açafrão e pistache? Pois é, hoje ele vai virar um bolinho. Bolinho de risoto é a receita de hoje. Vamos lá? Vamos à receita, pessoal. A gente vai precisar do quê? Do arroz, do risoto que sobrou, ovo batido, estou usando dois ovos, queijo. Pode usar queijo mussarela, queijo gruyère, queijo emmental, queijo minas padrão, o queijo da preferência de vocês. E farinha de rosca, eu estou usando farinha de rosca artesanal também, tá? A gente vai pegar o risoto, aproximadamente uma colher de sopa. A gente vai fazer um furinho assim no meio, botar um pedacinho de queijo e vai fechar a bolinha. Passar no ovo. Na farinha de rosca. Pessoal, usem farinha de rosca caseira, tá? Se vocês não quiserem fazer em casa a farinha de rosca de vocês, comprem numa padaria, eles sempre têm. Faz toda a diferença. Bom, pessoal, agora vamos fritar o bolinho. Nosso óleo já tá bem quente, tá? A gente pode colocar dois por vez. Tomem bastante cuidado com o óleo quente. Quatro vezes. A fritura tem que ser sob imersão. E a gente vai controlando o bolinho até ele dourar. Bom, pessoal, ó, nosso bolinho já tá ótimo. A gente vai colocar ele no papel toalha. Vamos colocar mais bolinho. Vou tirar mais essa leva de bolinho. Olha só, pessoal, que delícia! Vamos ver como é que ficou por dentro? Ó! Fala sério, hein? Ui! Ui! Vou botar aqui um molhinho de pimenta. Gostou? Chama a ruiva. Oi, pessoal. Só porque aconteceu aquilo. Desliga essa merda. Posso continuar?